Já pensou numa moto que mistura esportividade, tecnologia e um toque britânico? Então te apresento a Triumph Daytona 660. A bichinha vem com um motor tricilíndrico de 660 cc, entregando 95 cavalos e 6,9 kg de torque. Ou seja, acelera bonito e faz curva como se estivesse grudada no asfalto. A Triumph trouxe um design moderno, com um painel TFT cheio de tecnologia e modos de pilotagem. Mas tem um detalhe: preço de peça e manutenção. Triumph não são para qualquer um. Se cair, se prepara para vender um rim. Agora me fala, você teria coragem de encarar essa britânica ou prefere jogar no seguro? Comenta aí e segue o Motomanetas.